Boa tarde, pessoal. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Tô aqui pra gravar um vídeo pra vocês. Então, hoje o meu vídeo vai ser um vídeo bem diferente. Hoje eu tô fazendo umas guloseimas lá pro serviço do meu marido. Então, gente, tô eu aqui fazendo uma cuca de cenoura para ele levar, ele faz umas 4 horas da tarde pegar. Tô fazendo uma cuca de cenoura e vou fazer uns pastel. Tô aqui na função fazer. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Como é que tá aí no lar de vocês? Como é que tá? Eu tô aqui na função de fazer uma cuca de cenoura e vou fazer pastel. Aí o Jaime vem às 4 horas aqui, pega e leva lá pra eles. Ó, aqui tá a cuca de cenoura que o Hélito lá, que trabalha lá na fábrica lá, ele pediu pra mim fazer. Que ele gostou muito da minha cuca, então daí agora eu vou fazer pra ele. Bom, pessoal, então eu vou tá arrumando aqui agora os pastel. Encher os pastelzinhos aqui, né? Encher de carne. Daí eu vou fazer os pastel. Dá um trabalho danado, meu Deus. Dá um trabalho danado. Muito trabalho. Mas enfim, tem que fazer, né? Então eu vou estar aqui fazendo então o pastel. Aqui tá a carne moída. Eu refoguei pimentão, cebola, alho e coloquei a carne, coloquei milho verde, ervilha. Então eu vou fazer os pastel assim. Tem um queijinho aqui, é um queijo colonial, né? Já digo assim, lá do sítio, da vaca do sítio, né? Ó, eu vou tá fazendo também alguns, eu vou fazer com queijo, vou colocar um queijinho no meio, pra ficar legalzinho, né? Vou tá colocando uns pedacinhos no meio, só pra dar um gostinho bom. Não era pra fazer, sim, era pra fazer simples mesmo, mas eu vou fazer. Vou tá colocando um queijinho no meio. Creio que vai ficar bom, né? Ó, vou colocar carne, né? Pessoal do céu. Então, hoje tá meio friozinho, meio não, né? Tipo, dentro de casa não tá tão frio. Mas sexta-feira vai vir um friozão. Vai vir uma frente fria, muito fria, Jesus amado. Lá vem os friozão de novo. Sexta-feira. E eu já tô com medo do frio já. Mas eu gosto de frio. Apesar de tudo, eu gosto de frio. Então, vou fazer aqui os pastelzinhos pro pessoal lá da fábrica. Deu já me vem em busca, leva lá às 4 horas pra tomar um cafezinho lá. Não é sempre que eu faço isso lá, de vez em quando que eles inventam essa história, né, de eu fazer pastel. Epa,
saiu papel junto. Esse papelzinho tem que ficar aqui. Eita, meu Deus. Fica aqui. Então, seu lugar é ali. Tô com as minhas meninas dentro de casa, né? A piorinha, ela fica lá fora, minha cadelinha. Só que Deus, todo dia eu trago um pouquinho lá dentro de casa. Todo dia, todo santo dia. Ela vem aqui em casa, fica a tarde inteira dentro de casa comigo. Pra brincar junto com a outra, né? Que a outra pode se sentir sozinha, né? Assim, ela não se sente sozinha junto com a outra. Gente, se vocês me perguntarem, vocês não têm ideia. Eu sei fazer pastel, massa de pastel. E eu sei fazer massa de pizza, mas a preguicinha não deixa eu fazer. Eu prefiro comprar massa comprada. Trabalhoso isso daqui. Eu tô fazendo porque não é pra mim, né? Porque se fosse pra mim mesmo, eu não ia tirar tempo pra estar fazendo isso. Aqui, então, aqui já tá tudo passado. Passado não, aqui tá tudo. Meu Deus, olha isso, olha só. Faz favor! Favor! Quieta! Quieta! Essa piorrinha, essa velhinha. Não, já tem 8 anos essa velhinha já. Então, meu Deus, não pode ver um nada lá fora que fica latindo. Então, aqui já os pastéis já estão todos colocados carne. Coloquei carne com queijo. Coloquei aqui misturado. Então, agora eu vou fazer uns aqui só de queijo. Fazer uns aqui só de queijo agora. Fazer uns dois só de queijo. Uns dois, não? Mais um queijo. É bastante gente na firma, então tem que fazer bastante. O pessoal lá com fome, né? Pensa. Às vezes eles compram de alguém do mercado que tem lá, às vezes pegam no mercado. Mas às vezes eles põem o de Cristo, né? Pra mim fazer. Nossa, eu queria fazer minha unha. Não, olha como é que tá minha unha, ó. Tirei o esmalte, fiz a cutícula e ia fazer minha unha. Lá vem o Jaime pra mim fazer os pastel. E eu não gosto de fazer a unha de noite porque eu reboco tudo e daí estrago tudo e vira no que é aquilo, sabe? Então eu gosto de fazer a unha logo depois do meio-dia porque eu tenho a tarde toda pra secar a minha unha. Não gosto muito tarde, então hoje nem vai dar tempo de fazer minha unha. Fazer mais um pouquinho aqui ainda com carne. Eu já ralei o queijo junto com a carne. Com a carne, que é o milho verde e ervilha. Vou ralar mais um pouquinho de queijo aqui. Essa moda aqui, viu? Eu inventei agora. Se alguém já fez isso, não sei, mas que eu tô inventando essa moda agora, eu tô. Ralei o queijo junto com a carne já. E vou colocar aí na hora que tá. Acho que vai ficar uma delícia. Creio eu que vai ficar muito bom. Aí fica tudo no meio da carne. Olha só a minha invenção aqui, gente. Ai, como eu gosto de pastel, gente. Mas a gente tem que se cuidar. Pizza, gente, eu adoro lasanha. Ai, coisas que a gente não tem que se cuidar pra não ficar comendo. Mas olha, é irresistível, Jesus. Tudo que é bom é ruim. É proibido. Meu Deus. É assim a vida. Então, gente, eu vou fazer mais esse aqui. Daí acho que eu. Acho que nem vou fazer só de queijo. Não vou fazer só de queijo. Vou fazer só assim. Daí acho que já chega. Então, agora eu vou esquentar ali. Olha pra mim, tá fritando os pastéis. Voltando aqui agora pra fazer, pra fritar os pastéis, gente. Tô aqui. Agora eu vou tá fritando.
Gente, ainda não tava boa. Meu Deus, esquentou, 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 esquentou o óleo e não tava bom ainda, meu Deus. Vê se pode isso. Cabe dois pastel só, por vez, nessa panela. Se vocês escutarem um barulho aí, é as cadelas que estão ali. A piorrinha e a Dori. Só deixei elas duas aqui dentro. Porque os gatos não dá pra deixar pra estar fazendo coisa aqui com gato aqui dentro. Não dá, não. Essa panela até quase que foi pequena, meu Deus. Cabeu dois pastel e olha lá. Tem que pôr um por vez. Aí não rende, né? Ai, ai, Jesus amado. Não rende desse jeito. Eita, piazada lá da fábrica, lá, gente do céu, eu gosto dos pastel que eu faço. Tem vezes que eles me põem na prensa pra fazer, mas eu não gosto muito de fazer porque toma a tarde toda da gente. Ainda bem que hoje tava sossegada, né? E agora também tô aproveitando já gravando um vídeo pra ajudar, né? Pra me ajudar, já fui logo gravando um vídeo que daí já me adianta as coisas. Já tinha que gravar um vídeo, né? Eu não sabia o que eu ia gravar. Então já tá aí uma dica boa. Já grava um vídeo, faz os pastel. Vou colocar um por vez, porque a panela é muito pequena. Então, pessoal, eu vou fitar aqui porque é muito, né? Olha aqui, ó, o quanto, ó, o quanto, o quanto. Então, eu vou. Acho que tem uns 30 pastel. Eu vou fritar eles, aí eu volto mostrando a hora que eu fritar tudo. Viu, pessoal? Tô aqui na função, hein? Quase terminando. Eu vou estar aqui mandando um abraço pro meu sobrinho que mora lá no sítio Cleonildo Ribeiro, da Conceição. Esquece a assinatura dele. Ah, então foi assim, eu falei dos aniversários, né, no último vídeo que eu fiz. Eu falei todos os aniversários, né, que tiveram, fizeram aniversário em julho. E esqueci dele, meu santo Deus do céu. Eu esqueci dele. É, ele fez aniversário dia 11 de julho. Então eu falei todos de mês de julho e esqueci de falar dele, né. Aí ele me cobrou, né. Cobrou, ficou triste de não falar do aniversário dele, mas eu, nossa, gente, eu não lembrei, gente, não lembrei. Na verdade, eu deixei mais gente, assim, sem falar, sabe. Eu deixei mais gente sem falar que tá do aniversário também. Ah, tá, já que eu lembrei. Então eu tenho mais uma pessoa, a Marilene. A Marilene Solete. Ela fez 20, dia 28 e. Daí tem mais o irmão dela. O João Luiz, que fez mesmo dia que eu, no dia 29. Então, gente, eu fico feliz quando as pessoas fazem aniversário junto comigo, não sei por quê. Eu fico muito feliz as pessoas aniversário mesmo dia que eu. Então, para esses três que eu tinha esquecido, a Marilene Solete, o João Luiz Solete e o Cleomildo lá, meu sobrinho. Então, eles que estejam parabenizados pelo seu aniversário. Um abraço, tá, Cleomildo? Ó, ofereço para você um pastel. Pastelzinho, filho, ó. Meu sobrinho amado, querido. Eu tenho muito sobrinho, meu, eu tenho muito sobrinho, mas eu amo todos os meus sobrinhos, amo de verdade meus sobrinhos. Então, um abraço para todos os meus sobrinhos, todos os meus inscritos. E inscrita, inscrito e os que moram perto, os que moram longe, ou que são de outros países. E muito, muito, muito obrigada de vocês serem inscritos no meu canal e ver meus vídeos. Então, pessoal, já tá aqui feito o pastel. Olha isso. Olha esse pastelzinho. Feitinho, tudo. Uns 30 pastel. Daqui a pouco já me vem aqui pegar para levar lá pro pessoal lá da fábrica. Lá da marcenaria do Mazuco. Vai ter cuca, vão levar cuca, vão levar pastel, vão comer hoje lá. Então, gente, eu vou mostrar meu buquê de flor, porque foi assim, no meu vídeo anterior, eu fiz o vídeo, mostrei as flores e não falei. E aí meu marido me cobrou. Ah, essa aqui foi as flores que ele me deu de aniversário. Ó. Aí ele comprou um monte de flor, eu fiz dois buquezinhos, dois vasinhos de flor. Olha, olha que lindo, gente, ele sabe que gosta de verde limão, olha. Olha que coisa mais linda essas flores. Olha isso.
Gente, eu sou a louca das flores, apaixonada por flor. Aqui também ele deu outro vasinho, que não coube tudo aqui, né? Eu fiz aqui também, ó. Olha, os detalhes de verde-limão, né? A neca véia ama verde-limão. E olha aqui, mais um vasinho. Ele disse, ai, você não falou que foi o que te... Não, na verdade, esqueci mesmo, né? Não, mas aqui agora eu tô falando, ó. Esse aqui foi o meu marido que me deu essas flores. Eu fiz dois vasinhos de flor. E muito lindo, porque eu amo flor. Então tá aqui, tá, as flores que eu ganhei do marido. E ganhei mais uns presentes do marido, ganhei bolo. E então. Ai, ai. Então eu vou tá dando mais uma. Mandando mais um abraço pra minha irmã que fez aniversário comigo. Nós fizemos segunda-feira. E. Tamo no clima do aniversário, hein? E ainda tem churrasco. O dia que nós fazer o churrasco eu vou gravar também. E mais pra frente, quando nós fazer o churrasco, eu vou gravar também. Ainda em comemoração do nosso aniversário. Porque. Nossa, tem que comemorar mesmo o aniversário, gente, porque a gente vai ficando véia. Tem que comemorar o aniversário mesmo, porque passar mais um ano, aguentar mais um ano é loteria. Então, pessoal, se vocês gostaram do meu vídeo, compartilhe, vocês se inscrevam no meu canal e dê um joinha. E, gente do céu, vão lá, vão ver meu canal. Vão ver lá meu canal, que eu mostro de tudo. Mostro tudo um pouco. Mostro de tudo. Então, gente, um abraço. E até outro vídeo. No caso, que será? Amanhã. Na verdade, não sei não. Tipo assim, eu queria gravar um vídeo do dia, mas não dá certo. Não dá certo. Às vezes dá às vezes eu posto um dia assim atrás do outro, mas tem vezes que não dá certo, não. Mas então, pessoal, um abraço e um beijo para todos os meus inscritos e inscritas, sobrinho e sobrinha, irmãos e irmãs. E, um abraço pra Ju. Pra Ju, a Ju do canal, como é que é o nome do canal dela? Ai, meu céu. Diário, é o Diário de Ju Ribeiro. É, ela tem um canal também. Então, ela é muito querida, é muito, muito amável, ela é muito simpática. Eu gostei muito dela, nós estamos amigas, nós duas. A gente se conversa toda hora no WhatsApp. E, então, vão lá no canal dela também. De um diário de Ju Ribeiro. Um abraço, tá, Ju? Somos grandes amigas, tá? E então, um abraço para todo mundo e tchau!